Tudo bem, é aquele moto, né? Que tá olhando pra fora? Não, é... Serginho e Milton. É? Mas Milton tu conhece os dois, não precisa arrumar atrás. Trabalha na educação deles, né? Tira a foto aí, fotógrafo. Olha pra mim!
Olha, mas aí, quanto é a doação para entregar aí, que nós vamos gastar 2 mil aqui hoje. Entendi. Agora, todos os vereadores e secretários estão autorizando.